de volta depois de passar pelo acidente e já no caótico trânsito maluco de Belém do Pará. Ó, nego, cara, olha isso aqui, mano. Nego não olha onde é que tá indo, cara. Fia na frente do outro, um monte de maluco, meu Deus do céu, viu? Parecendo um maricano de Araque. Que também tem esses momentos de loucura. Cara, vamos lá, americano. Chineray e Royal Enfield não só estão comendo mosca, mas também estão deixando passar o hype. Qual hype? O hype das suas motocas que estão sendo desejadas aqui no Brasil e que estão sendo, né, marcas que estão negligenciando o movimento custo nacional. Não estou tirando o mérito das marcas trazerem as motos aqui para o Brasil, né, que é um mérito, principalmente a Royal Enfield, que já trouxe a Super Meteor 650, né, a Chineray, que aventa a possibilidade confirmada, é confirmada, né, de vinda de pelo menos duas motos da famigerada Lifan, né, que são duas, não, três, né, Lifan V16, V16S e K19, que seriam respectivamente Denver, Titanium e Iron, tá? Só pra gente entender essa história toda. E aí, cara, essas motos não chegam, né? Principalmente as motos da Chineray. Inclusive, eu vou receber uma pra test ride aqui no canal, né? Não pra test ride, receber uma pra ficar comigo mesmo, né? Ad eterno, né? Ela me deu uma moto, a Chineray me deu uma moto, né, que eu vou usar aqui pra, que eu vou usar aqui pra testar exaustivamente, né? Principalmente essas motos aí da Chineray, que não chegam de jeito nenhum e já começam a levantar alguns questionamentos nas redes sociais, né? Tem pessoas aí que estão, de forma correta, até mesmo duvidando que virão, né, essas motos da Chineray, custam aí da Lifan, né, cara? E as pessoas estão corretas, né? Porque as pessoas se frustram, né? Se frustram com essas notícias de que as motos vêm, as promessas, e as motos nunca vêm. Agora, o interessante é que tem muita gente, vou passar pro lado de cá, que eu vou pegar a pista de lá para fluir mais rápido. Tem muita gente que acha que o produtor de conteúdo é culpado pela marca não trazer o produto ou atrasar a entrega do produto. Fala que o produtor de conteúdo está criando expectativa na população. E aí é o seguinte, cara, a resposta que eu tenho para esse tipo de coisa é o seguinte, cara, o produtor de conteúdo que tem responsabilidade, né, que trabalha com notícia, ele é um veículo de notícias. O veículo de notícia, ele noticia aquilo que está, né, que é dito principalmente pelas marcas, né, como informações oficiais, né? Então, se você é o cara que acredita em fake news, se você é o cara que não checa a fonte de informação, eu tenho certeza que você está, ou muito possivelmente, no lugar errado, né? Porque todas as notícias que são veiculadas aqui no canal, as fontes de informação, elas são checadas, porque além de ser um cientista, e aí se você não gosta de ciência, já pega suas coisas e mete o pé, porque aqui a gente trabalha com informação científica, inclusive isso aí, né, as coisas são checadas, né? Então, o fato de que as marcas estão atrasando, né, a chegada de produtos aqui no Brasil, né, não é culpa do produtor de conteúdo. O produtor de conteúdo não tem responsabilidade nenhuma sobre decisão de marca A, B ou C ou D. Quem dera tivesse, né? Seria muito bom se nós, produtores de conteúdo, tivéssemos a gerência, né, sobre o posicionamento de alguma marca, né? E é só na sua cabecinha miúda, né, de hater de rede social, cuja sua opinião não vale nada, essa realidade, né? Me desculpe o desabafo desse vídeo, que acha que produtor de conteúdo tem alguma responsabilidade sobre atraso de moto A, B, C ou D, né? Eu particularmente, quando vejo esse tipo de questionamento medíocre, eu tenho pena da pessoa, né, cara? Pena de um pensamento medíocre, cara, que dominou o Brasil, de pessoas com pensamentos medíocres. Então, assim, pito dado, né? Vou passar aqui no cantinho.
apito dado, vamos para as informações então. Cara, eu particularmente, americano, eu acho o seguinte, tanto a Hohenfield quanto a Schnerai estão comendo mosca demais, né? Porque criou-se um hype em cima da vinda dessas motos aqui pro Brasil. Criou-se um hype, eu tava vendo se a minha câmera tava filmando ainda. Criou-se um hype em cima da vinda dessas motos aqui pro Brasil, né? E elas não estão sabendo aproveitar esse hype pela demora. Eu entendo que nós temos todo um processo homologatório aqui no Brasil. Eu entendo que as marcas precisam de planejamento, né, para importar os kits, CKDs que serão montados aqui no Brasil. Mas a grande realidade é o seguinte, já passou tempo demais. É o seguinte, elas estão perdendo o hype, né? Elas muito possivelmente vão perder mercado para marcas novas que estão chegando aqui no Brasil, como por exemplo marcas chinesas, né? Inclusive no vídeo de ontem, se você não assistiu, o vídeo está bombando aqui no canal, reportagem de Rafael Mioto, que fala da vinda da moto Morini com motos fantásticas, cara, que vão deixar essas motos aí no chinelo, já deixaram, né? Independente do preço, não é dependência de preço, tá? Até porque preço não é qualidade. Preço não se traduz em qualidade, né? Essa é a grande realidade. E essas marcas perdendo hype, elas perdem uma oportunidade muito grande, né, de acelerar a fixação dessas marcas no mercado. Eu tô falando principalmente da Hohenfield, que é uma marca com 7 anos de Brasil, né? Uma marca que relativamente está engatinhando aqui no Brasil, né, cara? Porque 7 anos não é um tempo muito longo, principalmente quando nós comparamos esse tempo com a hegemonia, né, com o tempo que estão aqui no Brasil as marcas hegemônicas que dominam 80% do mercado nacional, né? Então, a partir do momento que passa esse hype, o hype é exatamente isso, né? É toda aquela especulação que se cria em torno de um produto e todo aquele desejo que é despertado em cima desse produto. A partir do momento que passa esse hype, a situação muda um pouco de figura, né? Porque, por exemplo, você pega a Super Meteor 650, por que que ela é a moto mais desejada hoje? Não é porque ela é a melhor moto, ela tá muito longe de ser a melhor moto. Muito longe. Tem N motos muito melhores do que a Super Meteor, inclusive moto Mad Max. Aí eu vou falar de Vulcan 900, vou falar de Midnight Star 950. Ah, americano, mas a Super Meteor é uma moto mais nova, tem garantia, tem freio ABS, com certeza. Não tô falando que não tem, mas tô falando naquilo que entregam, tem muitas motos Mad Max que são melhores. E a partir do momento que nós tivermos aqui no Brasil motos, né, como por exemplo a moto Morini, né, com as suas motos custom, que é uma marca italiana, né, com preço acessível, ou até mesmo outras marcas, né, principalmente as marcas chinesas, né, se você é daqueles que ainda acredita que a marca chinesa de hoje é a mesma de 20 anos atrás, o conselho que eu posso te dar é o seguinte, dá uma estudada, né? Porque falar até papagaio fala. Eu acho que é bom a gente dar uma entendida no mercado, estudar, ler alguns artigos, né, principalmente de revistas internacionais. Você pode pedir o Google para traduzir para português, dá para ler tudo, né? E não só isso, né? A gente vê nitidamente uma melhora na qualidade do produto chinês, ao ponto que ele, por exemplo, o produto americano ele já engoliu há muito tempo, não tem volta mais. E está engolindo cada dia mais os produtos japoneses, né? Se mostrando superior em qualidade, inclusive aos famigerados produtos japoneses, né? Então, americano, diante do exposto, né, o que está acontecendo hoje no Brasil? Essas marcas estão perdendo hype, né? Super Meteor, pelo atraso, né, e pela expectativa frustrada criada naquelas pessoas que, né, que estão atrás da marca, né, cara, e que não, por algum motivo não consegue comprar a moto, né, e algum motivo significa não tem moto na prateleira. E a Schnerai por esse atraso constante aí, né, que frustra as pessoas e certamente fará com que muitas pessoas não queiram nem saber dessa marca mais. É, mas todo mundo é adulto,
Eu acho que as marcas, elas sabem, né, possivelmente das consequências daquelas decisões que elas tomam. E é isso aí, mano. É isso aí. Tamo junto e camigol. Vambora. Vambora. Vou abastecer essa moto aqui de uma vez, porque tá sem gasolina. Depois nós falamos então, papai. Vou deixar esse vídeo meio no encerramento aqui. É isso aí. Aproveitar e te convidar também, americano. Se você não tá participando do sorteio dessa moto aqui, ela tá sendo sorteada aqui no canal e o sorteio será muito em breve. Então já pega sua cota, porque estamos nos últimos números, meu filho. Então cola, cola que vai dar boa.